dia, pessoal. Tudo bem com vocês? Espero que sim. Sejam todos bem-vindos ao nosso canal. Pessoal, hoje nós vamos gravar o bifum para vocês. Vamos fazer juntinho? Vou fazer a minha moda. Fica muito gostoso, muito saboroso. Vale muito a pena fazer e dá para ganhar aquele dinheirinho. Pessoal, então aqui eu vou utilizar um macarrão de arroz bifum. Depois a gente vai hidratar ele com água fervente, tá? Deixar ele ali até uns 8, 10 minutinhos na água fervente. Com o fogo desligado, tá bom? E como vocês veem, ele é bem fininho, ó. Ok? É um macarrão de arroz. Vamos utilizar pepino. Aqui eu tenho aproximadamente um pepino bem grande. E esse daqui, ó, eu tenho 200 gramas de bifum. Macarrão bifum, tá? Então aqui um pepino grande japonês. Aqui eu tenho 6 fatias de presunto fininho. Cortadinho fininho. E eu tenho aqui 6 curricama, que é esse aqui, que é a carne de caranguejo, tá bom? E tenho esses 4 para enfeitar, tá certo? Aqui eu tenho uma cenoura grande também ralada. De preferência, pessoal, vocês, se você tiver como, esse ralinho é maravilhoso, tá? É com ele que a gente faz, ó. Este ralinho aqui é maravilhoso de verdade, tá? Uma belezinha ter ele em casa. Ele é baratinho e vale a pena, tá bom? Então a gente corta assim em filetinhos, né? Assim, ó, fininhos, tá? Ó, assim também o pepino, ó lá, ó. Tá vendo? Mas se você não tiver, vai na faca mesmo, ou no ralo. Aqui eu tenho um repolho roxo, que fica muito bom. E o repolho roxo, ele vai destacar no prato, ele vai dar uma cor, né? Você vê que o nosso prato aqui, ó, ele é bem colorido, né? Vai ficar lindo. E aqui, lindo e gostoso. E aqui uma cebola cortada também em filetes, tá? Tipo juliana, mas em filetes, ó. Mais finos, tá bom? E eu tenho cebolinha. Pode pôr salsinha se você gostar, mas nesse prato eu vou colocar cebolinha verde, tá bom? Quem quiser dar uma pitadinha de orégano, pode. Fica à vontade. O nosso tempero será... Se você tiver óleo de gergelim, pode ser. Se não, pode ser óleo de soja mesmo. Tem pessoas que gostam de pôr açúcar e vinagre de arroz. Aí fica a seu critério. Mas você pode estar temperando com óleo normal e limão. Fica a seu critério. Fica muito bom. Tá bom? Então bora pra receita. Eu vou hidratar o bifum e já volto com vocês. Pessoal, aqui ó. Eu já coloquei ó, água fervente nele. Você dá uma mexidinha nele. Eu dei uma quebradinha também nele, tá? Aí é só deixar aqui, de vez em quando você vem dar uma mexidinha aqui, ó, até ele hidratar, né, e ele ficar macio, certo? Não tem segredo, ó. Só fazer isso, deixar lá, e vai ficar top. Pessoal, aqui já hidratou o macarrão bifum, ó. Aqui eu já escorri ele e lavei na água corrente, tá? Então ele tá frio já, ó. Ó como que ele fica bonito. E agora, pessoal, é só a gente colocar, então, aqui e... misturar todos os ingredientes e temperar, tá? Então vai sal também, tá? Que eu acho que eu falei só açúcar, não falei sal, vai sal também. E fica uma delícia, tá? Então eu vou misturar tudo aqui, já vou temperar e bora fazer porque fica muito bom. Pessoal, aqui ó, já coloquei tudo aqui, coloquei um pouquinho de pimenta do reino também para dar um grau, tá? Agora é só misturar. Aqui eu coloquei 2 colheres de sopa de açúcar, vinagre, né? Aí eu vou regando e vou vendo o sabor, porque é uma pitadinha de sal, mas eu vou pôr 1 a 2 colheres de shoyu, tá? Então, a critério de vocês, ok? Então, eu vou misturar tudo aqui e já já eu mostro pra vocês. Ah, tem pessoas, uma dica pra vocês, tem pessoas que gostam de desidratar o repolho, a cenoura e o pepino. Então, eles colocam um pouco de sal, né? Ele coloca eles na peneirinha e coloca um pouco de sal e deixa escorrer, tá? Se você quiser fazer assim, fica a critério seu, tá? O meu eu já coloquei direto aqui e agora é só temperar. E faça o tempero de acordo com o seu paladar, ok? Então aguenta aí. Pessoal, olha que lindeza. Ficou perfeito o sabor, ficou muito bom. Faz igual a gente fez, ficou maravilhoso. Quem quiser também pode bater um ovo, fazer uma omelete bem fininha, cortar em tirinhas e acrescentar aqui, vai ficar show. Fica muito bom de verdade, tá? Chega a salivar, né? Pessoal, eu vou montar o prato e já mostro pra vocês. Aguenta aí que o negócio é bom demais. Faz aí, pessoal.
Pessoal, então agora aqui eu vou montar os pratos, porque esse tá vendido, tá bom? Ó, não tem segredo, maravilhoso. Eu uso também um toque de gengibre, tá? Você coloca, salpica um pouquinho e vai ficar top. Então, ó, o meu tempero para esse tanto de coisa que eu coloquei aqui de ingredientes foi 2 colheres de sopa de açúcar, 1 pitada de sal, foi mais ou menos 4 a 5 colheres de vinagre, tá? Mas você vai ver, tá? Vamos pôr assim, uns 50 ml, 60 ml de vinagre mais ou menos, tá? Põe 50 ml para garantir. Aí você experimenta. Aqui foram 3 colheres ao todo de shoyu, ok? Então, colheres de sopa, tá bom? E 1 pitada generosa de gengibre ralado. Pode ser o gengibre in natura, tá bom? Então, eu vou montar o prato aqui. Quem tem gergelim, pode salpicar por cima que vai ficar show. Fica maravilhoso, tá bom? Então, aguenta aí. Pessoal, prontinho. Olha que espetáculo. Maravilhoso. Faz aí, pessoal. E fora que ficou perfeito. Muito saboroso. Vale muito a pena fazer. Faz igualzinho a gente fez. Eu tenho certeza que vocês vão se apaixonar por essa receita. Fica lindo, maravilhoso e muito gostoso. Faz aí, pessoal. Gente, beijo no coração. Fiquem todos com Deus. Até o próximo vídeo com essas receitas maravilhosas para vocês, com todo o nosso carinho. Beijo, pessoal. Faz aí.